boa jogada de Marcinho. A bola sobrou para Paulo Isidoro, desviaram um pouquinho do goleiro. 1 a 0. O lateral Romero centrou para trás. A bola cruzou a área e encontrou Paulo Isidoro na corrida. 2 a 0. Mais uma vez Marcinho, depois de confusão na área do Valério Doce. A bola bate no beck e engana o goleiro. E lá se foi Marcinho, livre pela direita. Ziza correu e alcançou. 4 a 0 para o Atlético Mineiro.